DJ Stuff. Dessa cultura. Eu faço parte e levanto a bandeira de uma nova categoria de pessoas que é o Otaku Maromba. E toda essa ação que eu tô fazendo com os meus amigos e junto com a Growth é pra unir os dois mundos, pra tirar os preconceitos do mundo maromba e tirar os preconceitos do mundo nerd, mundo geek. Todo mundo merece saúde, todo mundo merece jogar um game, todo mundo merece ver um anime. E a gente pode ser feliz conversando com esses dois mundos. Afinal de contas, eu só comecei a malhar porque eu queria ser igual ao Goku. Oh, no.
afastem as cadeiras pra mim, por favor. O Marrom e o Caleb vão afastar as cadeiras. Vai, Marrom! Cadê a cadeira? Cadê a cadeira? As cadeiras ali atrás, afasta. Cadê a cadeira? Que a galera cadê tá com medo de querer chegar mais perto. Cadê, né? Cadê a cadeira? Vem, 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 vem. Vem, vem que vai ter brinde. Vai ter som de fisiculturismo. Vai lá, Rex, vai lá. Para! Flexão. Tá só começando. Tá alguém cansado aí? Ainda bem que eu tô começando só. Afastem as cadeiras. Te amo, irmão. Chamei pra flexão no Insta, hein? Você fica. Te chamei pra flexão no Insta, hein? Deixa eu falar. Quem acha que Dragon Ball Z é foda pra caramba? Agora vamos dividir as coisas aqui. Dragon Ball Z é o melhor anime do mundo? Sim! Dragon Ball Z é melhor que One Piece? Deu merda, já deu merda, já deu briga. Ó, eu vou falar Dragon Ball, aí vocês gritam. Vou falar One Piece, vocês gritam, pra gente ver como vai ter mais barulho, beleza? Vamos lá? Um, dois, três, Dragon Ball! Agora One Piece. Um, dois, três, One Piece! Ficou dividido. É porque a rapaziada de 2000 pra cá não acompanhou o Dragon Ball. Entendeu? A gente que tem mais de 20 anos, a gente já... Tem até um Berserker aqui. É o Berserker? É? Caralho, é o Guts? A primeira temporada é o melhor do... É o Mano Gustavo. Mano, é o Gustavo. Muito bom. Olha o... Muito bom, ficou muito pica essa, né? Boku no Pique! É o nome do Demon Slayer, o Osuki. Yosuke. Aqui, ó. Tem também aqui, ó. Ó o Zoro. Inosuke! Olha o Osuke que tem pra maranda. Muito bom. Agora é o seguinte, já chegaram mais perto? Que agora a porrada mais vai comer. Mais um pouco de açúcar, não dá pra ir mais. DJ Staffy! Kuririn de Dureg!
Aqui é uma fusão. Aqui é uma fusão do Curirim com o Mr. Popo. É muito bom que eu posso fazer essas piadas de anime aqui, que vocês entendem. Meus amigos da Manoba, eles falam. Mas a gente vai mudar isso. Acho que era bom antes também. E aqui temos. Aqui... Não sei. Aqui temos o Go Calvo. Calvo, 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 calvo. Vai com Caio! Vai com Caio! Por falar nisso, Michael Caio está atrás de sua Jane. Ele não está achando uma namorada para ter as crianças, para terminar os episódios. Não é isso, Michael Caio? Eu não sou calvo, geralmente dá ruim. Aí se eu acho que chamar aqui pro palco dá bom. Mas tem umas meninas que gostam de homens calvos, não tem? Eu não gosto de homem calvo. Tem alguma menina que gosta de calvo? Você? Manuel! Ah, tu também é calvo? Manuel! Vai ter que entrar na banheira de assim, dia inteiro. Eu não posso falar muito também, porque já tá indo embora, né? Usa peruca! Vou usar a peruca, verdade. O mundo do anime é bem propício pra isso. A gente põe a peruca e todo mundo acha que tá de cosplay. Inclusive, eu queria saber de vocês se o marrom merece ou não merece se apanhar hoje. Não? Agora eu vou te falar o que ele fez. Conta não. Ele perguntou pro cara aqui da competição de cosplay profissional, perguntou aonde compra essa fantasia. Vai morrer! O que eu fui cancelado aqui é brincadeira, né? Esquece. E ele ainda completou e falou assim: eu tô hospedado perto da 25, foi lá que você comprou? Olha isso! Não merece apanhar? O cara ficou um ano inteiro fazendo o cosplay dele, gastou 357 milhões de reais, gastou tempo, energia e irritabilidade, né? Vocês que fizeram. E o cara perguntou se comprou na 25. E nós temos aqui o primeiro cosplay do filme Duna, Jabba Casca Grossa. E temos minha digníssima que hoje veio de Bumba. Quem lembra dela de Titi, dos outros eventos? Lembra? Minha esposa é casada? Espero que sim. Até onde eu sei? Eu vou roubar sua esposa! Bom, preparados para mais uma pedrada? DJ Staff! Thank you.
como que eu quero. Trinta que eu quero. Segredo eu não me entrego. Vai, faço que eu quero. Como que eu quero. Treino que eu quero. Bem-vindo ao inferno. Vai, faço que eu quero. Como que eu quero. Treino que eu quero. Segredo eu não me entrego. Vai, faço que eu quero. Que eu quero. Que eu quero. Bem-vindo ao inferno. Quero isso, eu tô projeto vitalício. Faço o que eu quero, tomo o que eu quero, treino o que eu quero. Eu não me entrego, vai. Faço o que eu quero, tomo o que eu quero, treino o que eu quero. Bem-vindo ao inferno. O melhor momento do Admin Trades. Apenas, apenas. Muito obrigado, Alice. A gente tá só começando, hein? Já te vi de tudo assim mesmo, sem merecer. Dedico
eu quero somente pra mim. Sou um anjo gelado, caçador de querubim. Não estou em seu passado, de cara amarrada. Não me dou bem com as pessoas e não faço fachada. Protagonizo o filme solo sobre o mal e o bem, mas sempre de joelhos, orando também. Blindão, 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 blindão. Carla! Carla! Vamos, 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 vamos! Amigo! Olha o fundo! Sair daquele lado.